Aí, meus amigos, depois de algum tempinho, ó, molho de chaves, 4 chaves, alguém ficou para fora de casa hoje aí, ó. Aí dá um sinal muito bonito, que é um aço inoxidável, muito bom. Aí a gente fica empolgado, né, achando que vai achar uma baita de uma coisa top. Mas tá bom, tá valendo a caçada, né, tá aí, ó. Alguém ficou pro lado de fora hoje, como diz meu amigo Magrelo, detectores RJ, não entrou em casa, né. Teve que chamar o chaveiro para abrir o seu portão e a sua casa. Show de bola!